Não se engane, não perca tempo atrás de qualquer oferta. Vá à Rede Chevrolet, que tem planos flexíveis para você comprar a melhor marca, o melhor carro. Taxas e entradas para você escolher e montar o seu plano, o plano sob medida para o seu bolso. No dia do trabalho, vá logo para a Rede Chevrolet. Aproveite o feriado, aproveite o fim de semana. Planos flexíveis só até segunda-feira. Quer um exemplo? Corsa Wind a partir de R$ 198 mensais.